Galera, bom dia, boa tarde, boa noite, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Vertec. E galera, estou com o Galaxy M54 cheio de marca de dedo aqui, né? Não tem pano de correr. E vamos fazer um testezinho de estresse nesse cara aqui, rodando 5 testes de AnTuTu, ok? E depois 20 minutos do CPU Throttling. Então, vamos lá. AnTuTu começou aqui e bora para o timelapse. Fui! E aí, galera? Primeira rodada terminou aqui, 493 mil pontos, certo? Então, bora lá para o segundo. Galera, terminamos a segunda rodada aqui. Olha só, deu uma subidinha aqui na pontuação. Fechou? Então, bora para a terceira rodada. Olha a pontuação aí, deu uma melhorada aí. Show de bola. Então, bora pro quarto teste. Galera, mais uma rodada e eu perdi as contas aqui. Vamos fazer mais uma. Isso aí, galera. Finalizamos aqui o último teste. Bora pro CPU Throttling. Isso aí, galera. E esse foi o desempenho do M54. Show de bola. E ele chegou a perder apenas 16% de performance, tá? Pontuação máxima foi 201 mil. A média foi 178, o mínimo foi 159. Mas foi super, super bem. Exynos 380 andou bem aqui. Fechou? Deixa o like, se inscreve aqui no canal. Um abraço. Até o próximo vídeo. Fui.